Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Wadi. As pessoas me perguntam nos meus vídeos do cartão SX, do unboxing, como fazer o cartão. E algumas pessoas dizem, eu fiz o cartão, mas abri da conta. As pessoas se confundem muito. O Banco Santander é um banco físico, mas ele lhe dá a possibilidade de você abrir só a conta. Você pode tentar a conta com cartão de crédito, vai ter uma análise de crédito. Você pode fazer também só o cartão de crédito. São vários cartões de crédito que o Santander possibilita você de fazer o pedido. E lembrando que desses cartões tudo que o Santander tem, o melhor para quem não quer pagar anuidade, quer ir nessa linha das contas digitais e das fintechs, que não paga anuidade do cartão de crédito, o SX, que era o antigo Santander Free, você não paga anuidade. Se você comprar R$ 100, você não paga no, nesse mês que você comprou os R$ 100. São R$ 33,90. Deixa eu abrir aqui e a gente já volta nesse assunto. Então, estou aqui no Santander que eu vou mostrar a vocês como fazer isso. Esse aqui é o site do Banco Santander, tá? É aonde você tem acesso às aberturas, tá? Então, vamos lá, vamos continuar. E no Santander, você pode pedir o cartão de crédito só, porque algumas pessoas comentam que pediu o cartão e foi aprovado na conta. É porque você deu início à abertura de conta. Aí a abertura de conta tem análise de crédito para o cartão. Quando você não é aprovado no cartão de crédito, aí eles abrem tua conta, tá aqui, ó. Aí vem aqui, ó. Só vou mostrar. Se eu vim aqui nesse botão, abrir conta. Aí aqui você pode abrir a conta com o cartão de crédito. Lembrando que essa conta aqui, com o cartão de crédito que era um antigo Santander Free SX, você vai ter uma promoção bem especial por causa do SX, que é o Pix do Santander Especial. Você vai ter uma promoção que, se você fizer no número do seu telefone o cadastro da sua chave Pix e no seu CPF, tem que fazer os dois, tá? Aí você não pagará o sexto da conta, que é R$ 28,90, e não pagará a anuidade do cartão, que é R$ 33,90. Só pelo motivo de você ter aberto a conta com o cartão de crédito. Já já a gente volta só para o cartão. E feito o SX. Aqui é a grande promoção do Santander desse ano. Esse ano o Santander não teve aquela promoção massa que era a Black Week. Todos os anos eu aproveitei. Eu comprei todos os produtos Santander Paz naquelas promoções, que era metade do preço. É muito boa aquelas promoções. Aí você aqui vem, bota seu CPF aqui e você vai tentar abrir sua conta. Você pode ter o pacote de tarifas. É também essencial, tá lembrando? Lembrando que, se você botar o pacote essencial, você não vai ter nada assim. Tudo. Porque quando você paga um pacote, deixa eu explicar melhor. Quando você paga um pacotezinho de 28, porque você tem algumas TEDs, você tem algumas retiradas de comprovante no caixa, porque o banco é físico, apesar que tem o aplicativo do Santander. Você tem algumas funções que você tem uma quantidade gratuita, ilimitada para qualquer conta. Quando você faz com a taxa essencial do sexto, você não paga o sexto, tá certo? Mas também você, tudo que você fizer na sua conta, você paga. Um saque no 24 horas você paga, a retirada de um extrato você paga, um TED você paga, um DOC você paga, então você paga tudo, só não paga o Pix, porque o Pix é de graça, tá? O Pix é uma transferência mais rápida que o TED. É em questão de fração de segundos, menos de 5 segundos. Confira com o cartão SX, tá aqui, ó. Tarifa zero no pacote de serviços. Basta receber R$ 1.000 mensais no Santander. Isso aqui, ó, são vários tipos de tarifa que eles botam. Agora tem essa promoção que eu falei a você, o exclusivo digital, né?
Esse aqui, ó, é o pacote que eu falei. A promoção do Santander, ó, é R$ 28,90 no pacote padronizado, tá vendo? Que com o SX você não paga nada, fica tudo grátis. Tá? E esse aqui é o Van Gogh. Esse aqui, mas essa conta aqui não sai para todo mundo, não. Não é todo mundo que consegue essa conta, não. Ela é uma conta que tem uma anuidade mais cara. Antes o cartão dela, ela tem um cartão prateadinho, muito parecido com o cartão que eu tenho do Banco Inter. Só que lá é para quem tem renda acima de R$ 5.000. Pronto, aqui tá a promoção que eu falei, tá vendo? Ele dá a possibilidade de você colocar o pacote essencial, né? Mas lembre, quando você bota o pacote essencial em qualquer banco, você paga tudo. Vamos lá, porque aqui eu já expliquei a vocês. Lembrando, né? Quando a pessoa faz o cadastro, na abertura de conta, você tem análise de crédito na abertura. Se você não for aprovado no crédito, você vai ficar com a conta, porque a conta vai ser aberta. Dificilmente é raro a pessoa ser reprovada na conta. Então, sabendo, se você fizer a abertura com intenção no cartão de crédito, a conta vai ser aberta. Se o cartão for reprovado, você vai ficar com a conta. Aí você vai pagar a manutenção da conta, a não ser que você bote o pacote essencial. Agora vamos sair daqui. Vamos voltar para o site do Santander. Aqui é que está a coisa, ó. E eu não sei dizer a vocês até quanto tempo vai durar a promoção do Pix. Tipo assim, de você ganhar tudo gratuito se você fizer a chave do Pix para os dois, tá? Porque isso é só no começo do cadastro das chaves, tá vendo? É só no começo do cadastro da chave. Aí aqui, ó. Aqui, ó. Peça seu cartão. Essa parte. Deixa eu ver aqui se o Santander tem mais alguma promoção. No momento, não. Aí vamos ver aqui. Aqui, ó. Peça seu cartão. No segundo botãozinho aqui eu apertei, tá vendo? Agora aqui é para você pedir só o cartão de crédito. O foco tá aqui. Porque muita gente vai fazer e ela não percebe. Ela termina abrindo a conta, a pessoa não queria a conta. Aí vai e abre a conta com a intenção de ter o cartão de crédito. Por lá, você consegue realmente abrir a conta. E se você for reprovado no crédito, você fica frustrado, porque abriu a conta, vai pagar a manutenção da conta e não vai ter o cartão de crédito. Apesar que se você abrir a conta e com o tempo você for movimentando a conta e deixando o dinheiro na sua conta, você pode ter a avaliação e ser no futuro aprovado em crédito. Mas isso aí demora um pouco. É que as pessoas abrem a conta. Aí, como não foi aprovado no cartão de crédito, o que é que elas fazem? Ela não bota um centavo na conta, se revolta e deixa a conta para lá. Lembrando que a conta do Santander tem a manutenção de R$ 28,50. Se você abrir, vai ter que pagar os R$ 28,50. Aqui, você vai pedir só o cartão que é Golden. Esse aqui, o cartão SX, ele é o cartão que substituiu, o nome substituiu o antigo Santander Free. Quem tiver o cartão Santander Free Mastercard, o antigo, quando for mudar o cartão, lembrando que seu cartão vai ser Mastercard e seu cartão não será Visa. O cartão Visa é só para quem tem o Santander Free Visa ou que pede agora e será Visa. Quem tem cartão antigo será Mastercard, como o meu foi, tá? Não estranhe isso. Aí aqui, ó, a renda mínima para pedir o cartão de crédito SX é 1.045, zero anuidade, acumulando R$ 100 em compra por fatura. Zero anuidade, cadastre e mantenha seu CPF e celular com a chave do Pix no Santander. Isso aqui que ele diz aqui, ó, se você tiver a conta, como eu mostrei na primeira fase aqui do vídeo, que eu fui lá para abertura de conta do cartão de crédito, se você mantiver uma chave Pix com o CPF e o número de telefone, você ganha o sexto da conta, que é R$ 28,50, e você ganha mais a anuidade do cartão, que é 12 parcelas por mês, porque o cartão é Golden, o cartão é vermelho, mas tem bancos que essa cor seria dourado, como no original, como no Banco do Brasil, como no Bradesco. Mas como
Não precisa o cartão ter a cor amarela, dourada, para ser Golden. Porque, pronto, o cartão do Nubank, ele tem Golden, mas é roxo. Ele tem Platinum, que era para ser prateado, mas é roxo. Não depende disso a cor para o cartão ser Golden. O cartão do OpsiCredit, o que eu tenho, é Visa Golden, mas o cartão é preto. Tá certo? E o cartão da Trig também, ele é Golden, mas tem os cartões do super-herói, tem o cartão preto, tem o cartão verde. Então, necessariamente não precisa ser dourado para ser Golden. Aquilo ali representa a posição do cartão, porque existe cartão nacional, que é para uma renda bem baixa, abaixo de R$ 500. Tem um cartão internacional, que é um cartão que já tem uma anuidade de R$ 220, depende do banco, 220 em algum, 280 em outros, depende do banco. O cartão internacional já tem uma anuidade mais cara. Isso fica para os bancos físicos, tá? Lembrando que os bancos digitais, eles botam cartão de posição melhor com a anuidade muito mais barata. Eles conseguem diminuir tudo, anuidade de sexta, anuidade de tudo, e muitas vezes tudo de graça, porque eles não pagam a agência. Eles não têm agência aberta, só tem uma agência para todo o Brasil. E os bancos físicos têm um monte de agência em todos os estados. Aí o que é que significa? Só o Bradesco, esse ano, ele fechou 189 agências no Brasil inteiro. Como o Santander também fechou um bocado, como o Itaú fechou um bocado. Vários bancos estão fechando um bocado de agência, porque é caro manter essas agências. Essas agências são cheias de funcionários, são vários gerentes de pessoa física, pessoa jurídica, é muitos funcionários para manter uma agência aberta. Então muitos bancos fechou. O Bradesco mesmo correu e fez o Nest. Depois fez o Nest Joy. Ele está totalmente indo para a conta digital. O Itaú ainda não correu para isso. O Santander, ele está também com meio caminho andado, porque ele já tem o Santander Away, que é excelente, controla o cartão todinho do cliente, parece uma fintech, funciona tudo muito bem, é muito massa. E a conta dele já funciona muito bem no aplicativo dele, mas ele ainda não está com a conta completa, uma conta fora isso digital. Ele não trabalhou nisso, ele tem uma super digital, mas é uma conta só de pagamento, que é muito usado para máquinas que o Santander vende e ou aluga, porque o Santander tem a possibilidade de. A Blackwing está lá, viu, nas máquinas. Elas estão com metade do valor, tá? 50% de descontos por causa da Black Friday. Todas as máquinas que se você quiser comprar, porque o Santander tanto aluga a máquina como também ele vende. Os bancos foram obrigados, muitos bancos foram obrigados a vender as máquinas. O Santander é um dos, porque o PagSeguro, o Mercado Pago, a Samup, várias empresas estão vendendo as máquinas, os bancos ficaram numa situação de não obrigar o cliente a alugar a máquina. Agora tem que botar as duas a opção. Vender a máquina e alugar a máquina. Até a empresa famosa que competia entre as duas, que era a Cielo e a outra, deixa eu ver se você lembra do nome, que eu tinha a outra também, a Credit Card. A Credit Card não se rendeu, só aluga. Mas a Cielo vende a máquina também. Tiveram que vender, porque foram obrigados, que o mercado mudou e eles foram obrigados. Eu queria dizer a vocês que a maior parte das pessoas passou a comprar a máquina em vez de alugar, que é muito mais vantagem você comprar do que alugar. Porque se você alugar, eu já tive 8 anos máquina alugada. Eu sei que não tem nada a ver com o assunto aqui, mas o aluguel você paga, independente que você use a máquina o mês inteirinho, você paga aluguel, fora as taxas. E se você não usar a máquina, paga o aluguel também. Na máquina particular, você compra, a máquina é sua. Você não paga o aluguel, paga as porcentagens do que você usa. A mesma coisa está acontecendo com os bancos digitais. Os bancos digitais e as fintechs, muitas fintechs estão virando banco também, tá? Eu entendo que tem uma coisa a ver com a outra. Muitas fintechs virou banco, como a Digio, como o Meupag. São vários que já virou banco, como o Nubank. Era fintech só de cartão de crédito, virou banco também. É uma tendência. Eu creio até que a Trig vai fazer isso também. A Trig deixa de ser só fintech e vire logo um banco digital completo. Vocês vão ver, esse ano provavelmente isso vai acontecer. O aplicativo da Trig é perfeito lá. Todos os serviços da Trig já é perfeito. Eu creio que eles já estão trabalhando nisso também, para abordar a clientela de banco.
Então, aqui no Santander você vai pegando esse aqui, ó, você pede seu cartão. Lembrando que aqui você só vai pagar os R$ 33,90 se você não comprar o valor de R$ 100 por mês. Quando eu fiz o meu, eu tinha que comprar R$ 19 por mês. Se eu não comprasse os 19, eu pagaria 18. Isso foi na época que eu fiz, porque o meu cartão é muito antigo, tem mais de 20 anos. Então, quando eu fiz era assim, meu cartão já mostrei que quando eu recebi meu SX, eu me despedi do Santander Free, porque eu tenho todos os cartões que quando eu recebo outro, eu guardo o antigo. Aí eu me despedi, o meu vídeo de unboxing ficou muito bacana, porque eu conto a história do antigo Santander Free até ele virar SX. Veja lá no canal que está à disposição para você ver. Então, o primeiro cartão Santander Free era muito lindo, ele era cinza prateadinho com respingos do prata e ele vinha numa embalagem muito chique. Foi os primeiros cartões que eu recebi. Até eu recebi, eu tive uma renovação dele umas 3 vezes. A embalagem era muito bonita, eu acho que era muito cara aquela embalagem, muito muito cara mesmo. Que ele vinha numa embalagem tipo o Unlimited do próprio Santander, que é o cartão Black deles, que também vem numa embalagem daquela. Então o Santander Free sempre foi tratado como um cartão especial, porque o Santander Free é o carro-chefe do Santander. O Santander faz muito o cartão Santander Free, muito mesmo. A maior clientela de cartão de crédito do Santander Free é do Santander, o Santander Free, porque ele aborda de um salário mínimo até as pessoas de alta renda. Tem muita gente de alta renda que tem um Santander Free, porque é um cartão que você não paga anuidade caso você compre os R$ 100 agora. Porque quando eu era 18, foi muitos anos que ele passou com esse valor. O meu mudou também, né? O meu passou para um novo contrato, que eu tenho que gastar 100. Mas eu gasto mais de 100, que eu gasto mais de 1.000 por mês no meu cartão Santander Free. Então, se você comprar e parcelar, não adianta que as parcelas venham todo mês R$ 100, tá? Você vai ter que comprar 100 todo mês. Lembre disso, não é você comprar 1.000, 2.000 e parcelou, aí por causa disso todo mês você não paga, não. Você todo mês tem que comprar 100. Eu só paguei no meu, nesses anos todinho, duas vezes. Veja que absurdo. São mais de 20 anos, só paguei duas vezes os 19. É, os R$ 18. Duas vezes. Por quê? Porque eu me esqueci de comprar. Depois disso, eu não paguei mais, porque até uma galinha você ia e comprava no mercado. Agora não, agora é mais do que uma galinha, né? Eu tô dizendo assim um exemplo. Aí você compra mais umas coisinhas, eu faço feirinhas. Mas eu compro tanta coisa no meu cartão, gosto tanto do meu cartão. Então o SX é cheio de coisas boas. Daqui do Santander, todos os cartões dele pagam anuidade, tá? Não tem como você pedir outro cartão que não pague anuidade. Se qualquer cartão que você pedir, você paga anuidade. Então, a única possibilidade de você ter o cartão que não paga anuidade é esse que está aqui na frente que eu mostrei a você. O SX, tá? Você pedindo ele, você não pagará anuidade. Então vamos voltar para ele. A maior vantagem aqui do Santander é ter esse cartão aqui, o SX. E ainda tem vantagem, eu vou contar mais vantagem a você. E vou dizer um detalhe muito importante. Quando você pede, que era o antigo Santander Free, que virou o SX, você abre a conta com o cartão, vai haver uma diferença nos seus aumentos de limite. O Santander aumenta muito o limite do cartão de crédito do cliente. Ele não demora muito tempo, não. O ano passado e os anos que passou, ele aumentava a cada 4 meses. Agora ele demora um pouquinho mais, mas ele aumenta. O cliente movimentando bem, ele está sempre de olho, porque ele tem um score interno dele que ele avalia o cliente pelos pagamentos. O cliente paga direitinho, às vezes paga adiantado, antecipado, né? O cliente sempre é pontual, nunca parcela o cartão, nunca deixa de pagar. Isso faz de você um cliente que vai ter aumento, independente do seu score no Serasa e no SPC. Vai ter aumento. O meu sempre aumentou muito. As pessoas comentavam que o cartão de crédito delas do Santander foram baixando os limites. O meu nunca baixou, porque eu sempre fui pontual nos meus pagamentos, sempre paguei antecipado. Quem segue meu canal sabe como é o esquema que eu fazia. Eu sempre paguei meu cartão adiantado. Então, isso, o IT, que é o score do Santander interno deles, o meu IT lá deve ser bem alto. O Santander me deu até aquele crédito especial, agora retirado.
Eles botam e retiram aquele super crédito que você pode pegar o crédito. E o meu era bem alto também, né? Muito bom. Eu nunca peguei. Claro que tem juro pegar um empréstimo, que aquele empréstimo é do cartão Santander Free, que hoje é do cartão SX. Eu não tenho mais. O Santander bota aquele e tira. Mas na pandemia, o Santander deu 10% no começo da pandemia de todos os cartões de créditos dos clientes. Eu mesmo ganhei 10% do meu. 10% do meu foi muito bom, porque meu cartão tem um limite razoável, foi incrível. Então, ele dá mesmo, ele aumenta mesmo. Muita gente aqui diz, começa com R$ 300. Quando você pedir o cartão que vem um limite de R$ 300 no começo, não fique com medo não, nem ache ruim não. Porque esses R$ 300, o Santander vai começar o relacionamento dele com você. Ele vai ver como é que você paga direitinho, se você é um bom cliente. Aí você vai ali formando o seu WIT, né? O seu score interno do Santander. Rapidamente, com você pagando, pague antecipado as faturas. Isso conta muito para você. Esse é o segredo do Santander, você pagar essas faturas um pouquinho antecipado. Nunca, até nem precisa você pagar na data, paga antecipado. Assim que ele fechar, ele já libera a fatura no aplicativo. Lá no aplicativo Santander Way, você vai lá, copia o código de barra e paga no seu banco digital. Se você não tiver a conta do Santander, você paga no seu banco digital rapidinho, no, na madrugada já dá baixa no valor. E se você quiser ir pagar no banco, você pode levar o seu cartão, vai para a fila do caixa e vai no caixa e diz: você já viu o valor da sua fatura no Santander Way? Você vai lá e diz: eu quero pagar meu cartão avulso. Aí você dá o seu cartão, ele passa na Taja, no computador lá, no receptor de Taja. Aí lá ele faz o seu pagamento. Naquele momento que você fez o pagamento, assim o valor volta, retorna para você imediatamente. Apesar que quando você paga com código de barra digital, na madrugada o seu valor já retorna de volta, né? O seu limite retorna também de volta. Só que lá, se você precisar do limite naquele momento, você tá de dia, eu quero limite para fazer sei o quê, quero comprar uma geladeira, quero comprar fogão, quero fazer tal coisa, aí você vai pagar seu limite instantaneamente no banco, volta na hora. Esse também é uma das coisas muito boas do Santander. Eu gosto muito do Santander, esse cartão aqui dos bancos. Você pode ter cartão de crédito dos outros bancos, já vou lhe avisando, você não vai ter aumento nenhum, porque nenhum banco físico está dando aumento. Não dá mesmo, porque eles seguraram o crédito. Eu tenho conta na Caixa há mais de 25 anos, acho que está perto de 30 anos, meu cartão só aumentou uma vez. Nunca mais meu cartão aumentou lá na Caixa. Eu fiz o do Banco do Brasil, comecei com limite movimento, mas nunca aumenta. Esses bancos físicos tradicionais, eles não dão aumento no cartão de crédito do cliente, tá? Nem espere deles, Itaú, Bradesco, nem espere. Meu irmão também tem, Guto tem também, nunca aumentou. Todos reclamam. Os bancos digital dá. O C6 me deu aumento de novo. O original, o ano passado, me deu aumento. Esses bancos digitais dão aumento. É muito melhor você ter uma conta com cartão de crédito no banco digital, porque você tem aumentos mesmo. Você movimentando direitinho e pagando tudo direitinho, você tem aumento. Eu estou muito feliz com sendo cliente Black no C6, que eles aumentaram de novo o meu. Meu crédito foi bem generoso, gostei demais. E no original a mesma coisa, aumento generoso. Então, o negócio é você movimentar, porque se você tiver uma conta corrente e você não movimenta a sua conta, como é que você vai ter crédito? Ou quando eles ficam analisando o cliente que não movimenta é o cliente que não tem dinheiro. Não vai se dar crédito para uma pessoa que não tem dinheiro. Porque a impressão que você dá para a financeira, para o banco, que seria a financeira da sua conta, ele não vai dar crédito a você, porque você não movimenta, ele vai identificar que você não tem dinheiro, porque você não movimenta. A maior parte das pessoas acontece isso. Então, aqui no Santander, você abrindo só, você pedindo, se você abrir a conta com o cartão de crédito, esses aumentos de limite de crédito já é mais difícil. Eu já conversei com muita gente que tem conta com o cartão de crédito Santander. Os aumentos são mais distanciados de tempo, assim. Demora muito, às vezes demora como os outros bancos, mas o segredo aqui é só o cartão de crédito. Quem tem o SX, que era o antigo Santander Free, aqui, ó. É joia você ter aumentos rápidos e aumentos bons. Basta você pagar. Você começa ali com 300. No ano, eu vou dizer com 6 meses, você está com mais de 3 mil. Com 6 meses, por aí.
É só você pagar direitinho que o Santander é generoso nos aumentos. Até você chegar a 19 mil, a 15 mil, a 20 mil, eles aumentam mesmo, tá? Independente de estar verificando a sua renda, o seu salário. Você movimentou, pagou direitinho, ele te dá essa confiança. Agora, quando tá com a conta, ele te acompanha bem financeiramente. Aí tá o problema. Porque ele vai olhar tuas finanças. Aí vai saber se tu pode pagar tal coisa ou não, né? Se tu pode pagar esse limite. Aí a maior parte dos bancos segura os créditos, como eu disse a vocês, que eu tenho na caixa. É uma vergonha você ter uma conta que seu cartão de crédito só aumentou uma vez, nunca mais aumentou. É triste, mas é a realidade. Então aqui no SX você tem essas vantagens. Aí quando você fazer o pedido do seu SX, vou falar mais um pouquinho para quem mora em outros estados, algum lugar, algum interior que não tenha Banco Santander. Não é viável para quem mora em locais que não tem agência do Santander fazer. Por quê? Porque o Santander, quando você desbloqueia, você pode até desbloquear o cartão por telefone, você recebe a senha por SMS, mas o cartão Santander, ele é bloqueado para compras com o cartão físico, para todos os clientes. Isso é uma questão de segurança. Outra questão de segurança é o ID Santander. Para fazer o ID Santander, você tem que ir numa agência, já falei disso. Você vai na agência com o seu cartão, você vai introduzir o seu cartão na máquina, no caixa. Para dar início, você vai ter que botar o seu dedo para fazer biometria. Quem mora em locais que não tem banco, você não consegue fazer a biometria. Você não consegue. Então, se não tem um banco, não tem um caixa, você não consegue ativar o ID do seu cartão. E quem recebeu o cartão, quer fazer tudo digital, também não consegue. Você vai ter que ir no banco, porque você vai ter que ir na gerência fazer a biometria com o gerente. Aí você vai no caixa, quando sai do gerente, você vai no caixa e ativa o ID. Por que tem que ativar o ID? Porque sem o ID, você recebendo o cartão e no app Aui, você ativando ou por telefone o seu cartão, você só vai poder usar o chip, mais nada. As outras coisas que você queira fazer, compras na internet, compra de pulseira, os produtos pais que você compra dentro do aplicativo Santander, você só vai poder fazer aquele que você envia dinheiro do seu cartão de crédito para outros amigos, divide compra, etc. Você só vai poder fazer muita coisa que se faz no aplicativo Santander Way com o ID, porque o ID é uma chave de segurança que ela vai lá e ela quando você faz uma dessas transações, ela vai lá, bota uma bolinha verdinha e ela ativa. É como se ela validasse a sua transação, que é original, feita no seu celular. Isso é para que não haja roubo, para que ninguém use o seu aplicativo, para que ninguém tenha acesso à sua conta. Só o seu celular vai poder usar, porque às vezes o celular fica vinculado, você tem que ir na gerência desvincular quando você compra outro celular. É bem assim complicado, mas é complicado para a sua segurança. Se outra pessoa pegar e baixar, ela não vai conseguir usar, tá certo? Porque tem o ID. Outro detalhe, você só consegue falar com a atendente se você ligar para o Santander. Você tem que ter o ID ativado, porque quando você está fazendo a ligação no eletrônico, quando passa para o atendente, ele vai pedir que você abra o seu aplicativo e vá lá em segurança ID. Aí o ID vai gerar um código. Aquele código fica mudando a cada 1 minuto. Aquele código você vai ter que digitar na tecla do seu telefone para atendente lhe atender. Se você não tiver o código, você também não fala. Então, mais uma barreira para pessoas não se tentar se passar por você para roubar os dados do seu cartão, para tentar se passar por você para cancelar ou mandar seu cartão para outro local, etc. Essas coisas assim. Impede mesmo. É dificultoso? Às vezes, para o cliente, é um pouco, mas é seguro. Eu acho que é bom. Eu acho que botou isso e que bota mais coisas. Quanto mais coisa de segurança, melhor. Quanto mais dificultando, melhor. Porque os ladrões digitais, eles estão muito afoitos. Eles imitam até a central de segurança. Vocês cuidado, porque tem ladrão que imita até a central de segurança. Um dia eu liguei, bem rapidinho isso. Eu tive um problema tentando acessar meu aplicativo do Opsicred e meu aplicativo foi bloqueado. Aí logo após eu liguei. Aí eu caí num atendente. Era 10 horas da noite, veja só. Aí quando chegou na parte de dar meus dados, aí vocês não sabem o que aconteceu. O cachorro latiu 33 vezes. Aí eu perguntei à atendente, né? Eu perguntei a ela: ô, você leva cachorro pro banco, é? Tem um cachorro aí com você?
Ou então, se ela tivesse no, na central de telefonia, né, de atendimentos, né, nos call centers, né, dos bancos, né? Você tem cachorro aí? Disse, não, não é o cachorro na rua. Na rua não, o cachorro tá aí com você que eu escutei claramente no telefone o cachorro. Aí eu, pá, desliguei o telefone. Eu já vi que era ladrão, que já tinha bloqueado e já. Ele já estava aguardando minha ligação. Eles fazem a imitação direitinho do sistema do banco. E se você procurar na internet, você vai ver. Até um policial famoso do Canal 6, que ele mostra que eles aquelas ligações automáticas que o banco tem, eles imitam aquilo ali tudinho. Eles pegam aquilo, copiam e roubam os dados das pessoas. É muito complicado. Por isso, dessas seguranças todinha. Eu sei que é chato, dificulta, mas é importante. Essa segurança protege você. Quanto mais segurança, melhor. Porque os bandidos estão afoitos. Esse Pix mesmo vai, assim, ele é rápido, tudinho. Mas no nosso país vai ter roubo, porque nosso país tem muito ladrão. Vai ter roubo nesse Pix. Não é culpa do Pix. O Pix é muito bom. Funciona a todo momento. Mas vocês vão ver o que vai ainda acontecer. Já tem gente falando que fez o Pix, não caiu na conta, etc. Eu fiz várias vezes, o meu deu direitinho. Meu irmão fez também, foi, funcionou bem. Fez para mim, funcionou bem. Eu fiz para ele, funcionou bem. Eu fiz para o meu sobrinho, funcionou bem. Peguei o auxílio emergencial do meu sobrinho e passei pelo Pix, foi incrível. Foi tudo rapidinho. Então é bom, as tecnologias são boas, mas tem que ter muito cuidado. Muito cuidado. Quando você acessar uma conta aqui, ó, tem um cadeadozinho, ó, você clica no cadeado. Que ele tem que estar aqui, ó, verdinho, HTTPS, aí santander.com, cartão de crédito. Tá vendo aqui, ó, o site é seguro quando tá aqui, ó, verdinho, tá? Com o cadeado fechado, é original. Quando não tiver o cadeado, tiver um triângulo com uma exclamação, é phishing, é falso. Ou fica com um amarelinho e uma exclamação, ou fica em vermelho também. Nem entre no site assim. Quando tiver assim, clique logo aqui, ó, no, nesse aqui dentro da barrinha onde tem o nome Santander, você clica no cadeado. O cadeado não estando fechadinho e com o nome aqui, ó, você pode conferir aqui www.com.santander.br/cartão de crédito. Isso aqui é site original do Santander, tá vendo? Conexão segura. Aqui é seguro. Muitas pessoas vão fazer as transações, não verificar isso, mas os bandidos copiam isso aqui também, ó. Para na hora que você está pedindo, você pensa que está pedindo Santander, ele pega seus dados todinho, captura todos os dados. É incrível, impressionante. E a pessoa tem que observar direitinho, porque ficou mandando e-mail falso para você, e-mails de banco que você nem tem, até do banco que você tem. E é muita tentativa de sequestrar os dados da pessoa. É um inferno. É muito bom a tecnologia, mas os ladrões são muito chatos. Eles perturbam muito. Eu já fui muito perturbado também. De vez em quando, vira e mexe, estão perturbando. É um saco. Você deu bobeira, ele rouba você. Cuidado. Aí vamos aqui de novo. Lembrando, esse cartão tem todos esse processo para você tê-lo, né? Então, é bom. Mas é bom que tem um banco na sua cidade, tá? Que você pode ter acesso. Muitas pessoas falam nos meus vídeos que faz o cartão e não tem um banco. Aí não tem como desbloquear por causa do ID. O ID é assim, é a segurança, mas não dá acesso a você fazer sem o caixa. Você não pode fazer por telefone, tem que fazer no caixa, que ali comprova que é você, seu celular. O caixa sincroniza com o seu celular na hora que você faz a leitura do QR Code. Aí ele no seu celular ele bota o código para você botar na tela do caixa, do computadorzinho do caixa. Aí sincroniza naquele momento que você dá o verde. Então, sem o banco, não é viável ter o cartão SX, tá? Tem que ter o banco no, na cidadezinha que você mora, no local que dê para você ir lá. Pronto. Você pedindo esse cartão aqui, você está pedindo o melhor cartão que você pode ter. É o cartão Golden, moderno, seguro e que no momento dos cartões de crédito que mais aumenta o limite é o SX, que é o antigo Santander Free. Quem quiser um cartão bom, bom mesmo, muito bom, é o SX. Ele aprova, ó, praticamente ele tá assim, mais facilitado. É o cartão que mais aprova os clientes, é o SX. Até que o score mais baixo, ele aprova. E outro detalhe, às vezes, até a pessoa com o nome no SPC e no Serasa, se não tiver com valores muito altos, quando você teve seu nome colocado, né? Nesse bloqueio de crédito,
Se seu nome não tiver com valores muito alto, ainda é possível. Muitas vezes o Santander aprova o cartão de crédito. Não quer dizer que é sempre, tá? Vai para uma análise de crédito. Mas as chances de ter o cartão Santander Free, o SX, que é o antigo Santander Free, é muito grande. Ontem tinha um rapaz falando comigo. Aí ele queria fazer o Master, não tem mais o Master. Eu disse, rapaz, faz o Visa mesmo, que é a mesma coisa. Outro detalhe, o Visa e o Master não tem muita diferença na bandeira. É bem dizer a mesma coisa. Se você fizer o Master é bom, se você fizer o Visa é bom. Isso é só uma bandeira, não tem muita diferença. O que o cartão lhe oferece é a mesma coisa, tá? Né? Eu tenho cartões Visa e tenho cartão Master. Um período atrás, o Santander era tudo Master. Eles fizeram alguma negociação com a bandeira Visa. E agora, a maior parte dos cartões do Santander, bem dizer todos, ficou tudo Visa. Isso é besteira contra a bandeira, tá? Bandeira Visa ou Master ou até Elo mesmo são boas. As mais antigas é a Master e a Visa. Eu vou parar o vídeo, acho que eu dei todas as dicas que eu tinha que dar, porque o vídeo já deve estar grande, ó. Tá com 36 minutos, porque é muita coisa para falar. E eu quis dar essa especificação toda, porque isso são coisas que vão me perguntando no vídeo, né? Aí eu pensei, eu vou falar, porque de repente ajuda. Porque quando eu estou escrevendo para a pessoa é mais difícil. Quando a gente fala é mais fácil a pessoa entender, né? Falado, né? E escrevendo é difícil. Tem pessoas que não entendem direito. E tem pessoas que não têm costume com cartão de crédito, não têm costume com solicitação de cartão de crédito, nunca teve cartão de crédito. Então elas ainda ficam muito assim, sem saber como fazer. Aqui, ó, é só vir solicitar o cartão. Eu já cliquei, ó. Aqui ele dá início para solicitar o cartão. Ok. Aqui você já viu, ó. Renda mínima mensal, tá vendo? 1.046. A anuidade, ó, 12 de 33,25. E com conta corrente, aqui é só o cartão, tá? Se você for solicitar conta corrente, é no início do vídeo, como eu falei. Aí você, com a renda de 500, você até consegue também. Aí você vem aqui, ó, coloca seu CPF e daqui você dá início. Vai colocando seu CPF, vai falando e aqui essa barrinha vermelha vai crescendo. Até concluir, o Santander não exige muitas coisas. E você no instante faz esse pedido do seu cartão. É muito fácil para você fazer o pedido do seu cartão, tá certo? Então você não terá dificuldade de fazer. Pode fazer que vai dar tudo certinho para você, tá certo? É, eu espero que eu tenha ajudado. Ah, mostrar o aplicativo do cartão. Vamos lá. Aqui a gente está no aplicativo Santander Way. Isso é o aplicativo só para o cartão de crédito, tá? Não esqueça disso aqui, ó. É assim o aplicativo. Esse aplicativo aqui ele facilita tudo, inclusive você comprar os produtos Santander Pass, tá? E você participar daqueles joguinhos que em vez de quando eu boto os videozinhos mostrando quando o Santander faz promoções, tá? É muito bom, o aplicativo é show de bola, facilita tudo em você, até você gerar o boleto de pagamento, tudo você faz. O aplicativo, desde o começo que lançou, eu fiquei apaixonado, porque foi incrível ter lançado o aplicativo do cartão Santander, muito bom. Você vê, ó, que é um aplicativo muito baixado, tem uma pontuação muito boa. Aí, se você abrir a conta Santander, esse aplicativo é só para o cartão, viu? Não esqueça. É nesse aplicativo também que você vai ter que fazer o ID, tá? O ID é aquele processo que eu já falei em vídeo separado, e você tem que ativar no caixa, tá? Se tiver com o celular que foi trocado pelo celular que você já tem o ID ativado, às vezes ele dificulta você não ativar, ele não conclui a sua ativação. E às vezes você tem que desvincular, às vezes sim, às vezes não. Talvez o Santander melhore isso. Isso também é para que outra pessoa não faça isso no seu lugar, tá? É muito difícil fazer no seu lugar. Porque para você ativar o ID, você vai ter que botar a sua biometria. A biometria é com seus dedos, com seu cartão. Não faz o ID sem isso. Então é muito difícil outra pessoa fazer isso, só se ela lhe sequestrar. Mas se ela não lhe sequestrar, é difícil. Aí para quem tem a conta Santander, o aplicativo é esse aqui, ó. É o um aplicativo chamado Banco Santander, tá? Esse aqui é o aplicativo da conta, tá? Isso aqui é para você mexer na conta. Se você abrir a conta com o cartão de crédito, você vai baixar os dois aplicativos, o Huawei e esse aqui, Santander Brasil, que era o antigo conta Santander, tá? Nesse aplicativo também, aqui você vê, é muito baixado. Esse aplicativo é o aplicativo que você mexe na sua conta, tá? Quem só tem um cartão, baixa só o Huawei.
Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser comprar alguma máquina do PagBank, só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra, ser feliz. Moderninha Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED. E Moderninha X também é a mesma coisa. Eu tenho parceria também com o Mercado Pago. Quem quiser comprar alguma máquina do Mercado Pago, é só acessar o link que eu deixo. Mercado Pago Ponte Smart, câmera na frente, câmera atrás, flash LED. E tá lá as outras três máquinas todas no único link. Eu também tenho parceria com a Infinity Black. Quem quiser comprar a Infinity Black, é só acessar o link que eu deixo, executar sua compra, ser feliz. E tem que ter um CNPJ, uma conta empresa. Hoje em dia se faz muitas contas empresas sem pagar anuidade. E o CNPJ pode ser de MEI também, tá? Você se cadastra lá, a máquina não é alugada, é sua. Você compra a máquina, você paga pequenas porcentagens e você tem uma máquina que cobra a porcentagem de transação muito baixa, tá? É muito bom para parcelar em 12 vezes. Eu espero que eu tenha ajudado vocês aqui com o Santander. Eu acho que eu falei tudo nesse vídeo, mostrei tudo que era preciso, até porque o Santander mudou para o SX, né? Então aqui é muito importante para as pessoas que ficam perguntando e têm muitas dúvidas. Então, dê o likezinho, veja os comerciais para ajudar o canal. Obrigado a todos que seguem o canal. E espero que o vídeo ajude muitas pessoas. O melhor cartão de crédito de banco físico. E o melhor banco físico para mim é o Santander. Para mim. Se eu fosse ficar no banco físico, apesar que eu tenho na Caixa, por outros motivos que eu não vou explicar agora, minha conta da Caixa e do Banco do Brasil também. Mas se eu fosse ficar com um banco físico mesmo, eu só queria do Santander. Para eu movimentar, para eu usar muito. Para mim, o melhor banco físico é o Santander. E o melhor cartão de crédito de banco físico é o Santander Free. E o cartão, comparado a todos os cartões, o melhor ainda digo que é o Santander Free, porque é o cartão que mais aumenta o limite de crédito dos clientes. Quem quiser, tente sempre o cartão Santander Free. Ele começa com o limite baixo, só que os aumentos vão aumentando, porque o IT, que é o score do Santander, que ele cria lá um score seu, chamado IT interno dentro do banco, ele lhe avalia sempre. Se você paga direitinho, se você é um cliente pontual e você compra bastante no cartão, ele vai aumentar teu crédito monstruosamente. Os outros bancos físicos, nenhum está aumentando o crédito de nenhum cliente, tá? Só o Santander faz isso. E principalmente nesse cartão aqui, Santander Free. Agora, lembrando que eu já falei, com a conta já é diferente. Porque com a conta, o banco analisa o cliente melhor ainda. Porque muitas vezes o cliente não deposita muito dinheiro, não faz pagamentos, aquela conta fica parada lá sem nada. Aí é muito ruim para crédito uma conta assim. Tá? Que conta corrente não é conta de você só guardar dinheiro. É uma conta que você guarda dinheiro, mas é uma conta de pagamentos, de movimentação. É uma conta que tem que ter transações na conta para você ter um relacionamento de crédito bom com o banco. Tchau, tchau a todos. Veja os comerciais para ajudar o canal. Obrigado a todos que compraram a máquina no meu canal. Siga o canal e tchau, tchau. Vamos junto. Comenta aí o que vocês acharam.